Quanto à polimnia romana, ex-jefa de las gacelas, um grupo de mulheres mexicanas que durante uma década vigilou ao futuro presidente de México, Andrés Manuel López Obrador, que quando este andava em uma de suas giras de campana se acercavam a él homens armados que se deslizavam entre la multitude, sem que eles se dieram cuenta y, de pronto, de aí estavam posando a seu lado com la pistola em la cintura, jamás intentaram matarlo. Pero, antes, a MLO era solo uma promessa política sim ao poder de Estado para meter-se de leno em contra de criminales, mas, uma vez eleito y, se quiere cumprir com seu discurso de campana, afetará a gente que querrá ser lidando, observa a Romana y assim concluiu ante la prensa, se deve contar com segurança por la figura que representa, a MLO, Anton jefe de governo de la CDMX, junto a sua equipe de segurança em 2015. Foto, quarto escuro López Obrador abre um debate nacional ao reiterar, tras sua vitória, seu rechazo a ser custodiado por el Estado Mayor Presidencial, uma instituição especializada em proteger la seguridad ao Executivo Mexicano, sea quien sea. Quando foi jefe de governo de la Ciudad de México, 2000 a 2005, a MLO apostou por el grupo de gacelas para que le abriera el paso amablemente entre la gente. Em nenhuma de suas três campanas a la presidencia de la República aceptou protección oficial. Em diversos discursos radicho que quiere dar uma imagem de cercania com la gente y austeridad, razões por la que se niega também a vivir em la residencia oficial de Los Pinos ou a cambiar seu automóvel por aparatos as camionetas símbolo de políticos tradicionales el pueblo. Me cuidará, ustedes me cuidarão, dijo a periodistas ao passado 3 de julho, quando se reuniu com el presidente Henrique Pena em meio de um atropelado itinerário sem vigilância entre periodistas curiosos y admiradores que se peliram palmo a palmo um lugar cerca de el. Las Legas y salidas de AMLO se reconvertido em uma conglomeração de pessoas que buscam tomar-se uma foto com el saludarlo. Foto, quarto escuro pouco depois dijo que analisará la protección. Em las últimas horas, la plataforma pública atende.org abriu uma petição para que el Grambri, el líder social que ama su país, acepte tener segurança personal, pero aún no ha sido firmada por mais de 100 personas. La ex-ministra de la Suprema Corte de Justicia de la Nación, Olga Sánchez Cordero, quien se perfila como Secretaria de Gobernación, se dijo preocupada por el tema y contradijo a su jefe em entrevista televisiva, como presidente é o status jurídico, político y de gobierno debe tener obviamente um sistema de segurança que lo proteja porque estamos hablando de que, em um momento determinado, lo que está em ruego es la gobernabilidade, la estabilidade del Estado mexicano. Más notícias em MSN, Andrés Manuel López Obrador, quien es el nuevo presidente de México.